Bem, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo na área para enfrentar mais outro boss aqui, o Yor, o meu gigante, com Simon Belmonte. Esse boss eu vou ter que usar a espada, galera, é o único boss que eu vou utilizar essa espada aqui, porque é própria para matá-lo. Beleza, galerinha, então é isso aí, Simon Belmonte de Castlevania, detonando os bosses aqui no jogo Dark Souls 3. E vambora, lembrando, galerinha, chinelada no joinha. Por gentileza, não esqueça a chinelada, hein, galera. Não esqueça a chinelada, hein. Vamos dar uma upada aqui. Upada não, vamos dar uma. Assim. Vou usar isso aqui. Florzinha verde. Vambora. E é solo, galera. Esperar o momento certo. Ele não tá de brincadeira. Passa por baixo, Simon. Vamos lá, Simon. E foi, galera. Vitória de Simon Belmonte. Mais uma vitória. Agora vai vir a dançarina. Agora que o bicho pega, galera, a gente já vai ser teletransportado pra lá, ó. Dançarina do Vale Boreal. A gente volta, galerinha. O bicho vai pegar é agora. Vamos ver o que vai dar, hein? E até ela, galerinha. Fui! Beleza, galerinha? Não esqueça da chinelada no joinha, hein?